O sol é seu amigo. A maioria das pessoas não recebe vitamina D suficiente. Embora inadequações generalizadas de vitamina D não sejam prejudiciais, onde os níveis adequados podem ajudar bastante esta vitamina e otimizar sua imunodepressão óssea, fortalecendo assim seus sintomas, fortalecendo também o seu sistema imunológico. Se você não passar tempo suficiente ao sol, seus níveis de vitamina D podem estar baixos. Se você tiver acesso, é uma boa ideia testar seus níveis de vitamina D para corrigi-los com suplementos dessa vitamina, se necessário for. Esta é a dica de saúde de hoje. Pense nisso.